chuva, volta ao sertão. Olha a maravilha. Olha que benção aí de chuva. Olha. Muita chuva hoje aí. Quem já pra cá, os dias. Olha o dia de fevereiro. Hoje é 6 de fevereiro, pessoal. Tá olhando aqui a data. 6 de fevereiro de 2023, ó. Quem já tá cá na Terra de Pernambuco. Muita chuva. Faz tempo que já tá chovendo. Tava tomando banho na chuva, né? Aproveitando essa água aqui, ó, maravilhosa aqui, ó. Né? Ontem, fim da nossa série, nada. Tipo, volta de 11 horas da noite pra meia-noite, por aí. E agora? Chuva pegada aqui no sertão. Olha a benção. Graças a Deus, né? No sertão. Ué, até fechou mesmo. Aí meu amigo Zé Fernando, em Feitosa. Turma aí que estão em São Paulo aí, ó. Meu amigo Edir lá em Brasília. Né? A chuva aí volta no sertão. Chuva da boa, graças a Deus, né? Aí, só um pequeno registro pra vocês aí, beleza? Que o canal podem ser.